processo, né? Você citou sobre o inventário, explicou a importância. Como é que é o funcionamento disso? Eu preciso ter alguém responsável por monitorar esse inventário? Sim, sim. O ideal é que você tenha uma ou mais pessoas responsáveis por monitorar os processos em si. Fazer a gestão do seu estoque. Né? Fazer o acompanhamento, se as entradas estão acontecendo, se as saídas estão acontecendo. Ao detectar um problema, essa pessoa, ela precisa atuar na causa raiz do processo. O que é a causa raiz? Espera aí, a gente tem que parar de enxugar gelo. Não é, ah, detectou que esse estoque está errado, vou lá e arrumo. Não é isso. Mas por que está errado? O que aconteceu? Verdade. O ser humano tem muito isso, né, de apagar incêndio, né, e achar que resolveu o problema. É, mas não resolveu. Vai ficar enxugando gelo a vida inteira. Então, o que aconteceu? Aconteceu isso, isso e isso. Tá. Foi falta de treinamento? Treina o pessoal. Foi processo definido errado? Revê o processo. Entendeu? Porque senão, o cara, a coisa não vai acontecer. Entendeu? A empresa vai crescer de modo desorganizado e corre risco de fechar. Então, essa pessoa, ela precisa ter um treinamento. Ela precisa conhecer exatamente quais são os processos da empresa para poder fazer controle, fazer auditoria, fazer todo o acompanhamento do estoque, resolver os problemas de estoque negativo, resolver os problemas de entrada de mercadoria, de saída de mercadoria e atuar na causa raiz. Atua na causa raiz, resolveu o problema, aí no próximo inventário você vai começar a ver a coisa ficando cada vez mais alinhada. Legal. A acuracidade das contagens ficando cada vez mais próximas do sistema. Entendeu? Perfeito. Então eu posso dizer que no aspecto de ter uma pessoa que vai monitorar esse processo do inventário, que a função principal dela, o objetivo principal seria diminuir rupturas, principalmente na questão de estoque e gôndola para a área de varejo, e alinhar isso, né, obviamente, com uma estrutura coordenada de sistema, com tecnologia, para que ele consiga chegar a um resultado de diminuir esse déficit de perda, né? É, a pessoa que ela faz a gestão do estoque, ela consegue atuar em duas frentes, que é a redução de ruptura e, por consequência, o aumento da venda. Perfeito. Tá? Alguns varejistas podem dizer, pô, mas eu vou colocar uma pessoa para fazer isso, essa pessoa é cara. Não é cara. Se você colocar na ponta do lápis o quanto que você está perdendo por não ter esse recurso, você vai ver que não é caro. Tá? E no início, a diferença entre as contagens e o que está no sistema propriamente dito, ela vai ser gritante. O primeiro inventário que eu fiz, numa das empresas que eu trabalhei, ela deu, se eu não me engano, 40% de quebra. Nossa! Com certeza não era isso, porque senão a empresa já tinha fechado. Deu esses 40% de quebra porque a empresa não fazia controle. Apesar a partir do momento que começou a fazer o controle, aí as coisas começaram a entrar no eixo e aí a gente teve um resultado mais próximo da realidade.